Eu estou indo olhar ali minhas redes, galera, ver se ainda tem ainda, se ainda dá ainda peixe ainda nelas, galera. Bom dia para todos vocês aí. Tô indo olhar aí para ver se ainda tem ainda, galera, que tá, não tá dando mais, que já tá no fim, mas eu vou ver se ainda tem alguma coisa ainda. Que a água tá limpa. Vamos dar uma olhada aí, ver se tem alguma coisa e mostrar para vocês aí, se tiver. Tô indo olhar elas aí, galera. Bom dia para todos vocês aí, para meus amigos aí que estão chegando agora no canal. Agradeço a todos vocês, tá certo, galera? Vamos olhar aqui se tem alguma coisa aí. Olhar aqui uma primeira. Não tá dando mais nada não, galera, mas a gente vai tentar ver se tem alguma corrida aí. Pouco perto que tá dando mais assim é piranha, galera. Olhar com cuidadinho, molde o dedo. É um perigo, gente. E é rápido para morder a gente. Aí, galera. Não tá tendo mais pior, galera. Quando dá alguma é raridade. Aliás, tá não quase nada mais nada de peixe não. Assim de castelo não, galera. Olha, ó, tem muita piranha, gente. Olha. Piranha, galera. Aquelas vêm pra rede assim, galera, que tem algum peixe, elas vêm comer, aí, ó. Como ela come os peixes todinho, ó. Essas caçoeiras aqui, eu não tirei mais elas, galera, porque ela tá muito estragada. Aí deixa aproveitar até o máximo que der, gente. Aí, gente, ó, até que dá peixe, mas elas comem, ó. Deixa só a carcaça dos peixes, ó. Aqui era uma crumatã, galera. Elas comem tudinho, ó. Aí, ó, deu um piauzinho porque elas não viram, elas tinham comido, ó. Ainda tem um ainda, cara, um piauzinho. Aí, ó. É porque não deu tempo, na piranha tinha comido. Elas perturbam mais assim por esse tempo, gente, porque a água tá limpa. Aí, ó. A água tá limpa, limpando a água, aí elas perturbam mais. Algum peixe que dá, elas comem tudinho. Quando a água tava suja, elas não perturbavam, não. Agora limpando assim, elas vêm na rede como o peixe todinho. Acaba com o resto da rede, galera. Compartilhei pra vocês aí. Mostrar pra vocês aí porque a água tá limpando, galera. Aí por isso não dá mais. Eu ajeito aqui a rede aqui, que às vezes tá dando mais de noite. De noite eu ainda pego ainda cruvinazinha, galera. A gente vai passar ali pra outra, tá certo? Olha descendo aqui o ragazinho aqui mesmo remando, galera. Pra mim. Aí a outra rede ali. Pescando aqui no rio, galera, no rio Parnaíba. Que vocês já têm conhecido, vocês estão chegando novo aí. Aqui é o rio Parnaíba, galera, no Piauí. Abraço para todos vocês, estão se inscrevendo no meu canal, estão chegando recente. Deus abençoe a todos vocês. Tá bom, galera? Só tenho a agradecer. Onde quer que você esteja, qualquer estado, onde sei que esse vídeo vá, galera. Agradeço de coração, Deus abençoe vocês, gente. Vamos lá, chegando ali para a rede, galera. Quase chegando já aqui na outra caçoeira, galera. A primeira aí deu um piau e três piranhas, galera. Tinha duas samburas, mas estava comido. Vou olhar aqui essa outra, ver se tem alguma coisa. A água já está quase parando, gente, ó. A maré agora está quase dominando. Aí fica, as águas ficam meio mortas, corre bem devagarzinho. Vai ter tempo aí, galera, que vai correr para cima, ao contrário. Da maré encher, vai correr por cima. Tô indo aqui a próxima. Eu estou ajeitando elas assim, galera, que de noite às vezes dá, gente, tô ouvindo. Ainda pega ainda mais, é de noite. Tudo nos pau, gente, ó. Olha, tá nele essa daqui, será que não tinha nada não, galera. Ajeitando aqui pra mim ver se pega uma cruvinazinha de noite aí, galera. Agora de dia não deu nada não. A gente ajeita ela assim que às vezes de noite dá uma cruvinazinha. Certo? Depois a gente vai mostrar uma outra aí. Estamos chegando aqui na próxima. De dia sim, galera. Não tá dando mais nada de vantagem não. De dia, porque quero compartilhar com vocês aí.
Eu ajeito elas assim de dia, gente, pra eles pegam algum peixezinho de noite. De noite ainda dá algum aí. Agora nada. Só deu naquela primeira mesmo. A feira fica tudo estragada, galera. Lá de pau, jacaré. Esse tempo assim se perturba o jacaré, galera. Aí rasga também do buraco aí. Tipo um chico assim, mais ou menos. Tá certo. A gente pega os peixes, gente, com esse tipo de pescaria aqui, como eu já mostrei pra vocês. Mas só que quando acaba, aí a rede ninguém aproveita mais, galera. Tudo estragada. Mas vale a pena, eu já peguei vários peixes, já recompensou o dinheiro que a gente gastou nela, galera. Certo, gente? Não tem mais, tá dando mais nada de vantagem. Quando a gente enrolasse mais é pra mim ajeitar pra ver se eu pego algum peixinho de noite. De noite é mais fácil encostar, galera, algum peixe. É isso aí, galera. Cara, chegando aqui mais outra. Não tá tendo mais nada de vantagem, galera. Já passou o mesmo tempo que a gente pegava os piau. Agora só se for alguma cruvinazinha e à noite, galera. De dia não tá dando mais nada de vantagem. Só nada, galera. Naquele tempo dava muito piau, ó. Acabou a safra, galera. A água limpou, não dá mais, assim, desse tipo. E tudo estragado, gente. Pois é isso. Queria compartilhar com vocês aí essa pescaria. Até quando tá dando, a gente pega vários, como vocês já viram, vários vídeos, galera. Mas também quando não tem, a gente tem que passar para outro tipo de pescaria, gente. Que esses aqui não dá mais. Ainda não tirei esses restos de rede, galera, porque de noite eu pego alguma curvinazinha de noite. Acho que de dia o peixe de água você limpa, o peixe não encosta muito, galera. Só dá algum de noite. Tem só mais um pra melhorar, galera. Aí eu vou encerrar aqui por hoje, tá certo? A gente vai indo aqui pra ela devagarzinho, tudo pertinho da outra mesmo. Aqui era aquele lugar que sempre eu pegava os piau, gente. Pegava vários piau aí. A água limpou, não dá mais. Agora a gente vai pescar mais rede groseira. Rede assim, pedrada, fundeada com pedra, galera. Outro tipo de pescaria também, que ainda não pesquei ainda porque a maré não tá parando direito, galera. Não dá mais nada, gente, ó. Só deu alguma naquela primeira e pronto. Ainda deu uma sambudinha, galera, essa daqui, ó. Raridade, gente, quando dá um assim ainda, um peixinho assim. A água limpou, já era, gente. Onde dá uma sambudazinha, a piranha tá no meio. Eu ajeito aqui, eu dou uma olhada nela, eu ajeito elas que de noite eu venho, sempre eu pego, galera. As cruvinas que eu mostro pra vocês, sim, eu pego nesse momento agora sim, mas é à noite, de dia não dá não. Aí às vezes o jacaré rasga a rede. É isso aí, galera. Pois é, gente, já encerrando aqui por hoje. Já encerrando aqui por hoje, tá certo, galera? Só deu... só três peixes, galera, ó. As piranhas. Pois é, até a próxima aí. Estamos aí por hoje. Deus abençoe a todos e até a próxima, galera. Tchau. Tchau pra todos aí.